Good morning. Welcome to our IP in the Metaverse panel. My name is Fernanda Magalhães, and I have the privilege of moderating this great panel today. Well, for brands, Metaverse is the next big thing for consumer interaction, brand building, and digital and real-world sales opportunities. It's expected to change the way we work, shop, socialize, and live our lives. According to JP Morgan's January 2022 white paper, roughly $54 billion were spent on virtual goods, skins, and lives last year. To put these numbers in perspective, recorded music generated about $42 billion in 2019. The possibilities offered now by blockchain technology and non-fungible tokens, NFTs, seem endless. From the sales of skins for your avatars or of valuable collectibles and art pieces to new ways of distributing content and monetize intellectual property rights. The goal of our panel today is to explore the many opportunities Metaverse platforms present for consumers, creators, and brands alike, and discuss some of the key legal considerations related to these technologies. We'll have time at the end for questions and from the audience at home and hear from the audience with us. But please allow me to introduce this great panel and our speakers. I'll start with Megan Carpenter. She's the Dean of the University of New Hampshire School of Law. Dean Carpenter is an internationally known expert in IP with particular interest in entrepreneurship, branding, and the arts. Her talent for driving initiatives from concept to execution has helped establish successful programs both within law schools and universities in general. She has spearheaded the creation of innovative academic programs, including experimental learning initiatives, joint degree programs, certificate, and interdisciplinary programs with various colleges across university campuses. She writes and publishes in the area of intellectual property and innovation, and has written multiple book chapters in numerous prestigious journals. Dan Jasno, an attorney with Aaron Fox Schiff, whose practice focuses on advertising, product development and distribution, and intellectual property in the technology, fashion and retail, and consumer products industry. In addition to Dan's IP and advertising practice, Dan has been at the forefront of Metaverse, NFT, and crypto space, of the space. Drawing on his experience as in-house marketing counsel at Meta Reality Labs, where he advised on next generation consumer electronics, AR, and VR software products. Dan helps brands and creators understand how to do business in the metaverse, including advice on negotiating NFT minting and service agreements, monetization strategies, and IP protection and enforcement. Dan also helped Aaron Fox Schiff become the first major law firm to buy land in the metaverse. Thank you very much, both of you, for being here with us today. And Dean, Megan, the floor is yours. Thank you so much, Fernanda, and thank you to everyone for having us here today. It struck me when Stafford was talking this morning about, you know, not creating products or services anymore, but creating a whole ecosystem that's so related to what we are talking about here today with the metaverse. And my goal in the next 20 minutes or so is really to set the stage. I'm going to talk about where we've come, where we are now.
my second life, I was also a paper salesman, and I was also named Dwight. Absolutely everything was the same, except I could fly. As suas performances. Eles podem fazer a sua apresentação em locais virtuais. Não existe nenhum limite nem da lei da gravidade. Existe a possibilidade de negociação livre com as plataformas. Os aspectos de produção também são agora realizados com questões de realidade aumentada, e as questões vão se complicando nesse espaço, porque existem, por exemplo, questão de direitos sobre as composições, sobre as coreografias, os vídeos, todo o conteúdo incluído, toda a arte desses artistas digitais que estão ali presentes. Tem muita coisa acontecendo. Além disso, as marcas também estão à frente deste movimento, utilizando novas formas de interação com os consumidores. Eu vou mencionar algumas formas para que vocês pensem em
como isso pode estar presente na sua relação com seu cliente. Marcas presentes em jogos, coisa que não aconteceria no mundo real. E isso tudo engajando e chamando a atenção dos usuários. Muitos estão muito animados por não estarem mais limitados por leis da física e não terem que seguir regras antes inevitáveis. E, além disso, é interessante fazer esse lançamento virtual antes do mundo real. É possível explorar novos mercados e também desenvolver parcerias não convencionais. Pensando numa parceria entre Fortnite e a Balenciaga, é um exemplo. Eu tenho um filho de 9 anos e não consigo imaginar o porquê ele seria tão, conheceria tanto a marca Balenciaga, porque ele não se envolve com nenhum contexto de moda. Ali, nós vimos que a Fashion Week não se limita a Paris, Nova York, São Paulo. Isso é agora trazido para as casas das pessoas e para pessoas de todas as idades no mundo virtual. Eu queria também, nesse sentido, falar de outra coisa. Existem questões que surgem dessas redes muito grandes e que se engajam nessas interações simultâneas. O setor musical é um exemplo. Eu acho que em agosto, dia 28 de agosto, agora, o MTV Music Awards, a premiação da MTV, algo que alcança 12 milhões de pessoas no mundo, já alcançou, ano passado, atingiu apenas 1 milhão. E eles estão agora acreditando que essa é uma nova forma de engajamento. E acreditaram nessa criação de uma parceria nada convencional. Eles agora terão, então, performances digitais dos VMAs. Agora, há 3 dias, eles anunciaram que haverá uma categoria que será melhor performance no metaverso. A premiação será daí. E eu queria também mencionar que a inteligência artificial tem uma implicação importante. Eu mencionei mais cedo a questão da mudança das nossas noções de criação básica e todas as oportunidades que surgem para artistas. Além disso, existem também desafios significativos. Por exemplo, pode-se criar conteúdo sem que exista criadores de conteúdo. Existem artistas não humanos, tanto no mundo visual quanto musical. E todos esses aspectos do mundo real são levados para lá. E o aprendizado de máquina entra em ação e a inteligência artificial presente. Por isso, tudo aquilo que está ali presente é criado e, por conta disso, problemas de propriedade intelectual estarão presentes em tudo isso. Eu agora, então, já dei um tanto de contexto, falei de problemas jurídicos, oportunidades e desafios. Vamos agora falar também dos NFTs. O que são os NFTs? São, basicamente, os dados digitais que são armazenados num blockchain e que você pode tratar desses dados, mas eles não têm propriedade intelectual já automaticamente anexada a ele. Não existe essa questão da propriedade disso, mas os compradores precisam compreender
o que é que eles estão comprando. E os vendedores também, o que estão vendendo. É necessário ter cuidado. Cuidado também com a questão da propaganda nesse sentido. É como se fossem aqueles, aquelas figurinhas, aqueles cartões que são trocados, cartões esportivos, por exemplo. Mais uma dica jurídica: os vendedores precisam ter clareza em relação àquilo que eles estão vendendo para que esses termos fiquem claros no contrato. É importante estabelecer os seus termos e condições, mas também as NFTs precisam ser comercializadas com facilidade, porque a natureza dela é assim. O escopo dos NFTs pode ser realmente muito grande e nós conseguimos já imaginar que terão um papel cada vez maior. O uso inicial não era presente no nosso mercado, mas agora, principalmente quando a Christie's leiloou um NFT por 69 milhões em março de 2021, acho que foi ali que a atenção tanto surgiu. O que foi comprado ali? Foi um certificado de autenticidade. E muitos de nós não tínhamos clareza do que aquilo realmente era. E este é um exemplo desses conceitos. Esses conceitos que questionam o que propriedade significa, o que é titularidade, o que é aquilo que você tem e detém. Existem as propriedades tangíveis e existem também os direitos de propriedade intelectual que dizem respeito àquilo. É uma criação de um novo valor, completamente novo. Algo que pode ser realmente muito poderoso. As marcas estão vendo novas formas de explorar esses interesses, de desenvolver novos produtos, serviços, valores, saindo do mundo das artes. Por exemplo, o Taco Bell criando um NFT, ou também a Charmin, que faz papel higiênico, ao mesmo tempo em que conseguem arrecadar dinheiro para caridade, também promovem sorteios. Aqui, o Top Shots da NBA. O sucesso foi enorme nos Estados Unidos desse programa Top Shot. É um marketplace que permite que as pessoas colecionem momentos daquele jogo de basquete. E até o meio de maio, nós vimos que já tinham atingido US$ 1 bilhão em vendas desses momentos do jogo. As vendas são proporcionais à oferta. Quando mais momentos forem liberados, forem lançados, isso aumentará. Isso é algo que precisamos ter em mente. As NFTs estão também se valendo de oportunidade de não ter que lidar com regras da ciência física. Ninguém precisa estar ali realmente sentando naquela cadeira para que ela tenha a sua importância. Às vezes, os NFTs são comparados com serviços do mundo real. Quando pensamos em mobiliário, por exemplo, existe uma sociedade meta de cadeiras e móveis e coleções disso, isso interagindo com o mundo real ao mesmo tempo. O artista Post Malone incluiu um elemento de sorteio e ali foi criada uma oportunidade. Tem muito a ser tratado. As oportunidades estão cada vez mais amplas e mais profundas. Espero que nós tenhamos conseguido falar um pouquinho a respeito de onde nós viemos, algumas das questões jurídicas pertinentes. Também falar de aspectos práticos, oportunidades de negócios totalmente novas para os seus clientes. Eu vou agora passar para o Dan. O Dan vai falar
do trabalho sensacional que ele vem fazendo nesse espaço e com certeza vai se aprofundar mais. Muito obrigada. Bom dia. Eu sou Dan Jasno, advogado com Arent Fox Schiff em Nova York. Trabalho com a propriedade intelectual, propaganda, proteção de consumidores. E Dean Carpenter acabou de falar sobre o metaverso e a história do metaverso. E eu vou falar um pouco sobre o que estamos vendo com os clientes e um pouco também que eu estou vendo na minha experiência como advogado nas empresas. Então, já trabalhei na área jurídica de uma empresa e me deu a oportunidade de ver algumas das tecnologias que estão sendo desenvolvidas no metaverso. Dean Carpenter falou que o metaverso ainda não existe na sua forma mais aspiracional, que seria a coisa muito imersiva, que estaria em todos os lados e experimentaríamos e sentiríamos que estamos lá dentro. Mesmo assim, tem tecnologias em desenvolvimento e disponíveis hoje que facilitam e possibilitam esses aspectos e nos permitem ver o futuro do metaverso. Vamos ver o vídeo? Não sei se vocês conhecem as roupas inteligentes. Tem o Oculus, que é um headset. É um headset de realidade virtual. Tem Sony, que se chama PlayStation VR. Microsoft também tem sua versão, Apollo Lens. Vamos assistir o vídeo? Existe um mito que quando você usa, você não tem contato com o mundo físico, que você está entrando no jogo e você está numa realidade virtual. Mas não é verdade. Quest 2 já está disponível para desenvolvedores terceiros e eles conseguem misturar com a realidade aumentada. Dá para interagir com o que você tem fisicamente. Então, tem do lado direito, está usando o Quest View, está jogando e ele está tocando o piano e ele consegue interagir no mundo físico e no mundo virtual. E ele está aprendendo a tocar a música. Quando você juntar isso com os mundos de metaverso disponíveis, dá para ver o novo mundo do metaverso. Agora tem outro vídeo aqui. E aqui temos o nosso futuro. Aqui vem da Adobe. Você coloca lentes inteligentes e você vê a temperatura, o tempo, o pet virtual, o calendário. Dá para ver, ouvir música. E tem todas essas informações bem na frente, de fato, é um internet imersivo. O metaverso é isso. Não se trata de se separar da realidade, mas se trata de interagir entre o mundo virtual e o mundo físico. Ter essas informações adicionais, os benefícios adicionais, dentro do mundo verdadeiro. Obviamente, podemos imaginar várias aplicações e aplicativos inovadores. Tem empresas com ecossistemas permitindo que os desenvolvedores possam criar esses aplicativos. Pode usar o novo hardware com realidade aumentada, aplicações, e você cria várias novas oportunidades. Bom, são alguns exemplos de onde estamos agora e em qual direção estamos indo. Tem várias marcas dentro do metaverso, não vou falar de todos, mas a gente vai falar primeiro sobre Decentraland. É um mundo do metaverso, um dos mundos foi construído usando o blockchain de Ethereum. De fato, é um verdadeiro mundo. E tem esse bairro de moda que hospedou um Fashion Week este ano. E dá para ver essas lojas 3D que tem
marcas de verdade, Dolce & Gabbana, etc. E são marcas controladas pelas marcas verdadeiras. As marcas estão chegando, criando essa experiência virtual, e os consumidores podem entrar, fazer as compras dentro destas lojas virtuais. Aqui tem um exemplo. Aqui é o meu avatar entrando numa loja de Chufi. Dá para ver que é uma experiência totalmente imersiva e a empresa controla a API, tem manequins virtuais, tem modelos virtuais, tem experiências virtuais. Você pode entrar no segundo andar, tem uma propaganda e tem um componente de e-commerce. Então, se você falar com um dos manequins, um dos modelos e clicar no modelo, você vai te direcionar até o marketplace para você comprar qualquer produto. De novo, é uma marca de verdade, a marca que controla o conteúdo, controla a experiência do usuário e também tem um componente de e-commerce, onde o usuário pode comprar um X roupa. E as empresas, os preços estão em criptomoedas. Então, pode comprar qualquer coisa com criptomoedas. Se eu comprar, o avatar pode usar esta roupa dentro de Decentraland. É uma nova experiência de e-commerce. E é tudo uma fonte de receitas que não depende de fornecedores. Você não precisa comprar nada da China e esperar as coisas chegarem. É um mundo de propriedade intelectual com uma nova receita, um novo fluxo de receita. Aqui tem outro exemplo, tem outro aplicativo dentro de Decentraland, Patron Tequila. Para acessar, você precisa passar por um portão. Então, Patron tem controle da experiência. Você tem uma experiência digital totalmente imersiva. Decentraland é uma coisa bem vanguarda. Ao mesmo tempo, são as marcas que controlam esse acesso e essa experiência. Aqui você tem uma premiação, você tem que fazer várias coisas para ganhar o sorteio. Mas também eles estão restringindo aos consumidores nos Estados Unidos. Então, mais uma vez, é uma inovação, é muito da vanguarda, mas também entende quais são a importância de compliance nos Estados Unidos. Então, por isso que eles estão restringindo os consumidores. Nike Land. Nike é um grande player no metaverso. Decentraland, os titulares são os donos. As marcas controlam a terra que compram, o espaço que compram. Agora, Nike Land tem uma parceria com Roblox. É um desenvolvedor de games. Então, eles têm algum tipo de concordo, de algum acordo de licenças, mas, mais uma vez, é totalmente imersiva, pode jogar um jogo de basquete virtual, tem uns avatares, e pode também usar as roupas da Nike com uma marca no seu avatar. Tem mais de 7 milhões de visualizadores só nos primeiros 5 meses. Então, de fato, é um excelente mercado para a empresa. Outras duas marcas que também estão muito presentes no espaço virtual, L'Oréal, LVMH. É uma oportunidade para engajar com os consumidores, para contar histórias, para construir comunidades, para engajamento. De novo, é como você entra, como você tem contato, tem esse engajamento da próxima geração de consumidores. Muitas vezes, essa história é o que é mais importante. Então, essa necessidade de ter bens digitais, além de coisas físicas, é fundamental para essa geração. Tem All Day para futebol americano, é muito importante. All Day é importante. Eles têm NFTs. Eles têm ingressos que são para lembrança. Então, se você entrar no jogo virtual, você pode ganhar um ingresso virtual com esses e-mails de NFT. Eles conseguiram uma taxa de abertura dos e-mails de 75%, quando normalmente é 20%. Então, essa taxa de engajamento foi altíssima. Então, tem um grande mercado.
Então, esses são os exemplos de onde as marcas se encontram neste momento. E agora vamos levar em consideração quais são as implicações jurídicas. Em primeiro lugar, de fato, parece essa corrida para o ouro, né? Estamos vendo muitas atividades com registro de marcas, direitos autorais, domínios de blockchain e também imobiliária. Depende da atividade também. Se for lançar um token de criptomoedas, também vai efetuar alguns registros, levam a problemas de direito autoral. Mais uma vez, como está sendo protegida as informações dentro do metaverso, domínios de blockchain. Estamos registrando muitos domínios para os blockchain, para nossos clientes. Depois eu vou falar um pouco mais a respeito. E, mais uma vez, o mundo de imobiliária virtual. Aqui tem um gráfico dos mundos digitais. Mostrei Decentraland, Nike Land, que tem essa parceria com Roblox. Do lado direito, tem o verdadeiro Web3, os mundos que são imersivos, aplicativos, utilizando a blockchain Ethereum. E em cada um, é a marca que controla a propriedade intelectual, de forma que não conseguiram com o Web2. Muitas vezes tem uma organização descentralizada, autorizada, da DAO, e eles vendem os espaços virtuais. Aí os donos do espaço ou da terra decide qual vai ser a governança do espaço. Então, Decentraland, se tivermos algum terreno, podemos decidir ou votar quais vão ser as políticas dentro da nossa terra, do nosso espaço virtual e a nossa propriedade intelectual. Para Horizon, Roblox, Fortnite, eles têm essas características superficiais. Ao mesmo tempo, não usam blockchain. Eles não foram desenvolvidos usando blockchain. Então, aí, desenvolvedores geralmente são big tech. Então, Horizon é de Meta, Fortnite, Roblox e Zepeto são desenvolvidos por grandes desenvolvedores de jogos. Então, neste sentido, eles compartilham várias características com as mídias sociais. Então, são diferentes. Então, se você trabalhar com um cliente que quer entrar no metaverso, qual mundo você escolhe vai fazer diferença em termos de tecnologia, em termos de PI, em termos de controle da marca. Dean Carpenter falou que os NFTs fazem uma grande parte deste espaço e a qualidade e a natureza das transações de NFT varia muito no marketplace. Há muita confusão de que se trata uma transação de NFT, quais são os direitos para você como consumidor se for comprar o NFT. Tem muita propaganda dizendo que você se torna um titular do ativo tokenizado, mas, na verdade, você não é. Você é o dono, na verdade, você é titular do token, que, na verdade, é um recibo, que é um contrato, mas não necessariamente tem controle nem titularidade sobre ativo. Dado o valor de algumas dessas transações, acreditamos que isso representa um risco litigioso nos Estados Unidos. Vocês estão mentindo, vou dizer que, alegar que vocês estão mentindo sobre a natureza das transações. Então, é importante são quais são os direitos para os consumidores, quais são os direitos que você quer vender. Tem talvez uma preferência só para otorgar uma licença que, de fato, reflete a verdadeira natureza da transação. Outra área que preocupa as marcas é a fiscalização. Decentraland, Sandbox, não tem intermediário. São experiências sem roteiro,
as marcas que controlam PI, mas as experiências são geralmente boas com esses mundos, com pequenas letras para retirar, né, umas cartas jurídicas. Aqui tinha uma loja que estava vendo só doce, mas com o nome de Walmart. Muitas vezes é difícil dizer, okay, como vamos tirar isso? Como vamos retirar isso de The Central Land? Porque não sabemos quem é o dono, quem é o titular desta loja, mas dá para encontrar. Eu não sei se ainda vai aplicar, se não for uma... Se for uma marca menos conhecida, Walmart, Ferrari, que já aconteceu, né? Já aconteceu de pessoas infringindo, fingindo que tem essas marcas, mas não tendo essas marcas, é fácil lidar. Agora, se você não é uma marca conhecida, pode ser difícil. Agora, blockchain também é de interesse dos clientes. Os domínios de blockchain não são que nem domínios normais. Representam o criptomoeda. Então, Chufi, por exemplo, se você vai receber algum tipo de pagamento de criptomoedas, você pode registrar Chufi.eth e pode usar isso para arrecadar dinheiro. Então, você tem esses 40 caracteres que você precisa falar para os consumidores. Não, pode comprar com Chufi.eth. Potencialmente pode ser utilizado também para websites descentralizados lá mais à frente. O mais difícil é recuperar quando são comprados por outros. Não tem jeito de recuperar esses domínios de .eth, que são os mais populares. Então, se tiver um outro titular, e eu tenho certeza que já tem o titular para quase todos eles, você tem que esperar ou até o vencimento, aí você pode comprar através de um leilão reverso, ou pode adquirir através do titular atual, por valores absurdos. Ou pode, basicamente, tentar fazer uma guerra contra o titular atual e eles vão fazer de um jeito para você jamais ter acesso. Tem outros domínios dentro de um programa de proteção. É um registro mais tradicional. Eles são bons para incluir novas marcas dentro do programa de proteção. É bom para um cliente que não quer necessariamente comprar o domínio, mas já quer proteger o possível domínio do futuro. Não tem um processo UDRP para isso e não esperamos nada que vai oferecer esse serviço de mediação de terceiros, reconhecendo você como titular de uma marca e esse possível domínio. Então, basicamente, é quem chega primeiro vai ganhar, vai pegar. Tem vários problemas em termos de fórum. Você tem business to business, ou competência, não? Então, qual essa competência que você vai pertencer se você comprar essas plataformas, blockchain sobre essas plataformas? Tem vários fóruns offshore, Panamá, Hong Kong, Islas Caimã, etc., onde os termos de serviços se estabelecem. E tem um elemento business B2C, B2C. Se tiver uma experiência de marca, patrão, por exemplo, pode estabelecer o próprio fórum, o próprio jurisdição, para as pessoas que chegam a seu espaço. Então, pode ter um casino onde você pode jogar pôquer, mas antes disso, você tem que aceitar, antes de você jogar e entrar, você tem que aceitar os termos. E os termos implicam que tem alguma experiência atrelada a uma jurisdição. Então, pode ser o fórum de Panamá. Então, se houver algum problema, você tem que se submeter às regras, às leis de Panamá, por exemplo. Então, estamos vendo muita atividade onde os clientes estão fincando direitos no metaverso. Se tiver um franqueador mestre num determinado país, você como titular da marca, você ter
ter controle sobre essa experiência. E um determinado franquia pode, necessariamente, não pode entrar num determinado metaverso. Então, é tudo que você tem que verificar que você, como a marca, tem controle sobre essas experiências. Você quer que os consumidores tenham essa experiência positiva. A estrutura de royalties também é muito importante. Muitas vezes, a marca não quer comprar terra ou um espaço dentro de um mundo de metaverso, mas muitas vezes podem ou querer licenciar a sua marca para outra marca, para colocar os seus bens dentro de Decentraland. Tem muitas empresas oferecendo isso para as marcas, e a sofisticação varia. Estamos vendo muitas vezes termos não muito bons e estruturas de royalties que variam também. E as ações também mudam. Então, tem uns acordos dizendo que a marca vai receber 95% da receita, até 30% da receita, varia muito. Então, é importante prestar muita atenção aos acordos. Royalties são bem importantes, porque, como falamos, você pode revender os NFTs e ganhar um gratuity. E a marca pode potencialmente ganhar receita em cada uma dessas transações. Então, é uma ótima oportunidade para fluxo de receita. Agora, se não tiver uma boa estrutura logo no início, vai perder essa receita e simplesmente não funciona. É uma perda de oportunidade. Então, tem vários assuntos, tem vários elementos técnicos muito importantes e muito capciosos. E um caso muito importante dos Estados Unidos é Nike contra StockX. Nike está agressivamente participa no espaço, já tem vários direitos autorais, e a primeira a processar StockX, alguém que é violador. Basicamente, StockX tem itens colecionáveis, vinho. Se você comprar, eles vão armazenar para você. Se você comprar, sei lá, você quer comprar uma garrafa de vinho para investimento e você não quer necessariamente mandar, eles vão segurar, eles vão manter dentro do centro de distribuição até você comprar. Então, agora eles têm títulos ou certificados para os bens que se encontram na armazém deles. Então, por exemplo, tem NFT para tênis. Eu sei que tem pessoas que adoram tênis NFTs, e já tem um valor. Então, eles têm vários NFTs e eles já lançaram a certidão ou o certificado para esses tênis. E a Nike está dizendo, não, é uma violação dos nossos direitos autorais, porque direitos de marca registrada, porque nós já temos o certificado. É a mesma. E aí a empresa está dizendo, o StockX está dizendo, não, é a mesma coisa como se estivéssemos vendendo numa loja física. Mas a Nike está dizendo, não, porque tem experiências, tem premiação e é muito diferente. Então, neste caso, vamos ver o que o consumidor está ganhando quando compra algo através de NFT. É um produto físico? É uma experiência? É só NFT? Estamos muito preocupados com isso. Acho que poderíamos ficar mais 2 horas aqui falando a respeito disso, mas muito obrigado aos dois. Eu tenho algumas perguntas para vocês, mas eu imagino que tem várias perguntas aqui na plateia. Então, fiquem à vontade para levantar a mão. Eu vou fazer uma pergunta. Dean, o caso do striptease foi resolvido em 2008. O tribunal falou sobre a confusão, sobre o uso de um striptease virtual e um striptease físico. Se estivéssemos no mundo, agora estamos no mundo de metaverso, os tribunais teriam outra decisão? Seria outra decisão? Que pergunta boa.
Eu acho que seria diferente, por dois motivos. Hoje, as transações existem no metaverso com as marcas, com as lojas. Não é só parte da expressão de arte. As marcas estão estabelecendo sua existência dentro do metaverso. Então, eu acho que, em termos de matéria, seria bem diferente. Outro elemento, as expectativas dos consumidores já são bem diferentes. Os consumidores agora se confundem mais porque eles veem a loja Tufi e acreditam, bom, é uma loja Tufi. Se eles veem outra coisa, você vai acreditar que tem licença para ter essa outra loja. Alguns exemplos que me dão, que me causam pensar. E eu acho que os tribunais simplesmente têm que entender melhor o contexto. Houve dois casos de um tocador de saxofonista. E ele sabia dançar e tocar ao mesmo tempo. E ele dança enquanto ele toca. E Fortnite tem um cara que dança bem semelhante a esse cara de verdade. O tribunal não aceitou a ação contra a marca registrada, mas levanta preocupações, causa preocupações. O outro foi sobre Humvees. E em Call of Duty, houve um questionamento de representar esse automotivo, esse veículo dentro do jogo. E o tribunal decidiu que tem relevância artística dentro do jogo, porque eles estavam representando, mostrando alguma coisa verdadeira, algo de verdade no mundo real que acontece no exército, por exemplo. Mas tem diferenças materiais. Perguntas da plateia, por favor. Boa pergunta. O fórum seria nos Estados Unidos, claramente nos Estados Unidos, porque StockX tem sua presença no meio dos Estados Unidos. E os NFTs são os sujeitos aos termos de uso bem tradicionais. Para um caso tipo Decentraland, onde os termos de uso são baseados no Panamá, se Nike levasse um caso contra DAO no Panamá, você poderia falar, não tem jurisdição, não tem fórum, porque não tem nenhuma presença nos Estados Unidos. Tem que ser Panamá. Bom, você pode falar, se eu não tenho o fórum ou jurisdição sobre a DAO, onde eu tenho jurisdição? Onde eu posso ter os direitos? Agora, tem marcas também dentro da plataforma que podem estabelecer suas próprias jurisdição, pode também enfrentar problemas de violação de direitos de marca registrada. Agora, pode conseguir a jurisdição e, mesmo assim, você tem algum problema porque tem uma venda com violação de direitos. De fato, estamos enfrentando um novo leque de problemas jurídicos. Obrigada.
Mas não estamos recebendo áudio na cabine. Logo voltaremos à tradução. Nesse sentido, queria acrescentar, você mencionou a sua experiência com o Walmart. Você falou de marca muito conhecida. Se for algo não tão global quanto o Walmart, quais são as outras considerações de propriedade intelectual que ajudam a construir o seu caso? Excelente pergunta. Pela nossa experiência, nós já enviamos vários avisos de takedown para retirada de elementos do metaverso. Estamos vendo muita cooperação vindo da plataforma, mas isso tudo foi voluntário. Como a Fernanda mencionou, em relação a alguns clientes muito grandes, globais, marcas muito famosas, isso aconteceu. Não sei se estariam tão disponíveis para fazer a mesma coisa no futuro, principalmente com tantas outras surgindo, tantas outras no sandbox, na caixa de areia. E o que nós encaminhamos para as redes sociais estão regulados pela lei do milênio. Então, você manda a notificação para aquela retirada e para muitas dessas plataformas, isso, essa obrigação de cumprimento não existe porque estão de acordo com a jurisdição de outros países. Então, falta clareza e, por isso, eu acho que cabe às marcas, às marcas menores, garantir que tenham proteção. Então, se você for uma marca registrada, mas talvez uma marca menor, pensando se você tem esse registro nas jurisdições onde muitas vezes essas plataformas estão, por exemplo, nas Ilhas Caimã, Panamá, Hong Kong. Agora, precisa-se decidir se o custo vale a pena. Talvez você ache melhor tentar algumas notificações antes disso. Se você está vendo muita atividade acontecendo numa jurisdição como o Panamá, por exemplo, você pode tentar uma ação coletiva. E se você consegue trazer uma indicação ao trabalho original, se você consegue mostrar qual é o trabalho original que está sendo violado, isso pode ser feito. Isso foi o que aconteceu no nosso trabalho com a diretoria jurídica da DAO. Mas se você não tem isso, a gente precisa pensar como pode ser feito. Bom, temos apenas 2 minutinhos. Acho que eu queria apenas fazer um comentário. Para mim, fica claro que quanto mais a gente conseguir antever essas questões jurídicas que vão surgir para os nossos clientes por conta do metaverso, então a gente consegue já, desde do início, a gente consegue se posicionar e, inclusive, dizer para o cliente, você não está ainda com a solidez necessária para estar no metaverso. Parabéns pela apresentação, foi excelente. Falando de produtos que demoram a ser desenvolvidos e criados, nós, advogados de propriedade intelectual, nós estamos focados na prevenção, na proteção, mas isso leva tempo, e no metaverso as coisas serão muito rápidas e dinâmicas. Parece muito difícil obter os registros com a rapidez necessária para ter a proteção. Como, então, podemos lidar com essa assimetria entre o tempo necessário para se obter um registro e a necessidade de agir e adotar medidas no metaverso? Eu acho que é mais ou menos disso que a gente está falando, não é? Porque como conseguir o registro e em classes determinadas? Acho que talvez seja bom repetir alguns desses aspectos. Sim, é importante ser proativo. Onde os seus clientes atuam? Quais são as suas atividades principais do metaverso? É mais questão de serviço? Será que
em relação a softwares, você deveria fazer com que eles já fossem preparados para download? Ou se você está falando de vestuário, você vai querer fazer a emissão dos seus tokens próprios? Porque daí você vai estar mais numa área de serviços financeiros. Na verdade, as marcas têm esse ônus de serem proativas, de se anteciparem, porque você pode, talvez, entrar com um pedido de registro que vai levar anos, mas se o seu cliente tem registros já de muitos anos no Brasil, e aí você tem esse pedido no Panamá, por exemplo, talvez seja suficiente para o convencimento da necessidade da retirada, ou pelo menos a sua chance é melhor. Mas definitivamente é importante estar na defensiva e ser proativo. Muito obrigada. Obrigada pelas perguntas, pelas respostas. Infelizmente, nosso tempo acabou, porque, sem dúvida, esse é um assunto a ser mais discutido em profundidade. Muito obrigada.
Música.